Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Learto, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje é a grande final da ESL Brasil Premier League Season 14, que dá vaga aí pra ESL Pro League Season 18, um dos campeonatos mais high tier aí que existe de CS. Imperial vs Odic, Odic ganhou de 2-0 da 00 Nation no último jogo na semifinal, e Imperial ganhou de 2-1 da Red Canids, um jogo disputadíssimo. Então venha conferir os melhores momentos de Imperial vs Odic, a grande final aí pra vocês, espero que vocês gostem. Sejam todos bem-vindos, se você curtir esse estilo de conteúdo, não se esquece, se inscreve aqui no canal e deixa o like pra fortalecer esse estilo de vídeo. Tamo junto, galera, vamos pros highlights. CT, a equipe da Odic de terra e a correria pra dentro do bombsite, vai rolando avanço. Boltz pega a eliminação, Remix devolve. Na sequência, chega o Remix em duas vezes. Pela parte superior, o Fallen vai dando combate, acertou bastante o Remix, não consegue a eliminação. Fica agora uma guerra fria, vai tentando abrir espaço o Ryze e consegue a eliminação pra cima ali do Fallen. Derruba, 4x2 nesse momento. Ligou pra quem tava lá dentro, o Rincioli ainda pega o Cello. Pegam as começa duas, a conduzir, a equipe da Odic que vem chegando pra cima do Jota, vai passar de lado, leva o primeiro, acaba sendo trocado ali pelo Riccioli. Pega a eliminação, tem o Shell aqui por baixo. Galil em mãos ali pra combater os jogadores agora nessa tentativa de invasão. Vem aí a incendiária pra conseguir tirar de posicionamento agora num 4x3. A equipe da Imperial tem a vantagem, olha o Backstage pintando! Leva o primeiro, chupa o segundo! Aí o Vini faz história mais uma vez! Que fez um bom lado, né? Vamos ver. Começa a aproximação, errou o disparo ali, o Fallen acaba sendo colocado, vem a granada então, em duas vezes pra conseguir buscar. Não vai ser apenas uma, e nem duas. Vão ser 5 facas para 5 ganhadores diferentes. E para você participar desse sorteio, basta depositar no kdrop.com utilizando o cupom ARTS, o melhor site de abertura de caixas. Deposite qualquer valor, ganhe 10% de bônus e 50 centos para abrir sua primeira caixa de graça. Site 100% justo, variados métodos de depósito e preenche o formulário na descrição. E pronto, já estará participando das 5 facas do sorteio. Boa sorte a todos. É, o Ryze tentando fazer a abertura, tem ali o Fallen com a sua WP. E aqui o Vini estava avançado, surpreendendo ali o Vlak, estava terminando de descer a escada, mas na sequência o Ryze encaixa a bala e deixa tudo igual. O Vini não conseguiu voltar para dentro do bombsite. Pressão para cima do Fallen, vem aí o jogo de flash. Fallen vai fazendo a abertura, agora vem aí a movimentação, o Ryze começa a tomar uns varados, tem aí o Knight pela frente também. Enquanto o Boltz vai dando combate pelo varado ali, pegou o Knight, hein? Sabendo, feita a leitura importante para a equipe da Imperial e agora chega o jogo de Smokes. Vai forçando a movimentação, Fallen vai dando combate. Vem para cima a equipe da Logic. Agora fez a abertura, leva o primeiro. O segundo tá ali por cima, o Jota deu cobertura. E agora sobra apenas o Remix, deu a bola para o primeiro, leva o segundo. E agora ele derruba também o Cello, tornando totalmente possível. Fica agora no 2x1, mas saiu bom! Na sequência ali o Knight não conseguiu a eliminação e agora... ficando na igualdade numérica, já que tinha perdido ali o Boltz, mas tem o Riccioli pronto pra cobrar e taxou ali o Vini, hein? Um round mais cadenciado agora, né, Kepon? Foram duas correrias ali que eles tentaram infiltrar, mas agora tá um pouquinho mais devagar. E vai tá... chegando pro bombsite, tá Riccioli abrindo o caminho, tira ali o Cello, na sequência veio a trocação, Jota pegando uma parte, o Remix e o Ryze! Vem pra cima agora, o Fallen leva o primeiro off-pixel ali, maroto, consegue a eliminação, mas aí o Ryze já tava lá pra cobrar ali o Fallenzão. Vem pra cima aí também o Knight. Cello e o Vini pela parte, expectativa de encontrar alguém, acertou bastante ali o Ryze. Na sequência tem o Ryze sendo abatido no meio. É Smoke, agora vai ter que assumir o plant. Remix na cobertura, Cello vai dando a cara. Vem a pressão pra cima dele. Abriu o Breaking Bad, Remix consegue levar. Mas o tempo vai ficando escasso e acaba sendo eliminado pelo Jota e o ponto consegue da entrar ali o bombsite, tem a segurança agora pra quem sabe buscar o plant. Vai rolando aí o avanço, 7 segundos, o Fallen consegue a pesca pra cima do Knight. E na sequência aí a trocação deu Riccioli. Leva melhor, o Fallen tenta fazer a abertura, cego ele pesca o Ryze. E agora azedou para a equipe da Odic. Vai encontrando ali o Remix tentando cortar a rotação, sobrando apenas aí o Riccioli. Na movimentação, o Fallen parte para cima. Errou o primeiro disparo, o Riccioli recarrega também. Vai ganhando um tempinho para sua equipe enquanto vem a pressão por baixo do Fallen de novo. Tomou flash até o rodo, bicho. Bobiou, tá cego. Vem chegando embaixo aqui, ó, acelera ali o Ryze, consegue a eliminação, mas acaba queimando ainda a incendiária na sequência e perde, então, o seu jogador, a equipe da Odic. Pressão aí do Jota pra cima do Riccioli. E agora vem pressionar ali, então, os jogadores. Primeira passagem, Vlazinha acaba sendo eliminado, tem ali a presença de mais dois jogadores. O Cello vai utilizando muito bem a caixa pra conseguir ali a cobertura pra dar bala pra Zero Knight. E agora tem o Remix, tenta buscar o varado. Ele vai brigando, mas tá totalmente cercado aqui o jogador da equipe da Odic. Agora na passagem, acertou o varado pra cima desse. Tenta recuar o Fallen. E nossa vem senhora!
E ensina com pra ele. Com a sua molotov na mão. E vai com a entrada. Olha só, passagem, vão se espalhando pelo mapa. Mas aí, Vini Pontes, vão dar a cobertura. Pega o abate, vem aqui o Ryze pra tentar taxar, consegue a eliminação. Fala e também se movimenta. Enquanto o Ryze acaba caindo, vem o Remix na troca, buscando o abate. 3x2, fica agora indefinido o round. Acertou bastante ali o Riccioli. Vem aí o Cello na rotação. Vamos ver, porque a C4 tá na entrada ali do bombsite. Remix acaba sendo eliminado. E se olha sozinho contra 3. Foi encontrado pelo Jota, que fecha a conta. Bom, a gente vai tirar todas as dúvidas. Vai mandar um salve, vai mandar um beijo pra vó. Fala e mandou um salve também. Manda aquela boa! Já olha, vai, só Knight. Ali o Bons pega a eliminação. O Ryze também acaba sendo abatido. Essa passagem por fora. Vem aí tentando mais uma vez aí o Fallen. Então, esse olha aqui por baixo já. Feito a passagem, o Boltz pra dar combate. Vamos ver, porque tem uma linha de dois jogadores da equipe da Imperial pela frente. Vamos ver, vai ser a do Boltz. Tá esperando ali a flecha, agora começa a progressão. O Jota segura o spray, leva um. E o Boltz aparece sorrateiramente pra fechar. Esse então é o ali agora do painel de controle. Vai rolando o avanço, chega pra cima. Vem o avanço e aí o Vini consegue a eliminação, tira então o Riccioli, vem aí o Vlad na cola então da equipe da Imperial. Tá plantando a C4 agora a equipe da Imperial, colocou no chão a marmita ali o Fallen. E agora tenta a progressão, vamos ver quem que encaixa a bala. Tirando pra cima aqui o Jota, trocação deu o Vlad, na sequência o Vini consegue botar a eliminação, agora vem partindo pra cima. O Vlad vai sobreviver e olha só o Knight! Acaba sendo eliminado o Ryze, traz de volta. Remix partindo pra cima, 3x2. O tempo vai acabando, a bala encaixa pra cima do Ryze. E agora o Cello vai fechando o round com o Boltz. O Pistol vai pra equipe da Imperial e o 12... Ficou ruim pra ótimo agora. E agora vem pra cima. Esse olha, leva o primeiro. Fala e conseguiu buscar a troca. Agora vai progredindo em direção ao bombsite da B. Chega rapidamente a equipe da Imperial. O backup ainda não chegou. A movimentação vai acontecendo. Vem aqui o Vini. Já pra garantir o espaço ali da parte da escadaria. Agora chega, leva o primeiro. Mas tem o Knight pra contestar ali o espaço. Se movimenta, chega agora, tenta o engage, acertou ali o Fallen, agora vai partindo pra cima, vamos ver, ele vem pra decidir o Knight, consegue a eliminação, o Fallen tá no meio do smoke, vai garantir então o round, toma o abate, mas aí a equipe da Logic não tem tempo para o defuse, e o 13º ponto está na conta. Tentativa agora de chegar no bombsite, vai deixando uma flecha aqui, o Fallen na expectativa de atrasar um pouquinho, a flecha foi boa, e agora tem o avanço do Vini pelas costas, pra levar 2, e o Boltz, o Flávio vai fazer o avanço na trocação, deu Vini. Consegue pegar a eliminação, busca o abate, cai também na sequência o Remix, vai caindo também o Knight. Pescado pelo Fallen, agora começa a progressão. Pra fechar então, pode acabar nesse round. Vem pra cima, Riccioli tá no chão também. E agora sobra aí o Ryze, 1x5. A situação está complicadíssima pra equipe da Odic. E aí o Ryze vai tentar buscar aquele milagre. São 5 jogadores pela frente. Ele faz a movimentação, vai cair na mira do Cello. O Cello aguarda, o tempo vai passando. O Ryze ainda vai ficando agora no aguardo. Aquela situação onde o Ryze agora tem que fazer a abertura do Cello. Vai contando ele! E 16x4! A Imperial fecha aí. Daí você tem que entender aí, tem que ver qual que é o torcedor. O torcedor da Imperial, o melhor do mundo, tá do lado certo dessa vez. E olha o Remix, encaixa a bala pra cima ali do Boltz. E o Jota já vem, o Jota, meu amigo. Trabalhando muito bem ali no refrag, né? Perdeu o seu parceiro que fez a abertura de espaço, agora ganha também uma USP. E a USP que tem aí um longo alcance, né? Por isso a opção também ali dos jogadores da equipe da Imperial trazer P250, né? Pra ganhar um pouquinho mais de range, né? Vem agora a trocação, Riccioli leva melhor pra ser no Cello. Antes disso, tem aqui também o Jota fazendo avanço, empurrando a defesa. Cindiária conseguiu trazer um bom espaço ali pra buscar o plant. E agora o Knight na rotação, começando aí a movimentação pela parte traseira. O Vini já viu ali essa movimentação. E agora vem o Knight, vamos ver se a bala encaixa. Knight fez milagre no dia de ontem contra a 00 Nation nesse mapa, hein? Enquanto aqui o Vlazinho consegue botar ali o Jota no chão. Vai aí rolando esse retake por parte da equipe da Odic, chegando o Vini, pegando também mais uma parte. E agora 2 pra cada lado, a trocação, o Vla. Enquanto o defuse ia rolando. E a Odic traz daí, então... De vez em quando ele faz essa troca pro Bomb B e consegue marcar ali da janela.
tá fazendo um bom trabalho, a Odd defendendo esse mapa. E olha o avanço rápido aqui, chega o Ryze, já consegue botar dois jogadores no chão. Na sequência, trocação, o Vini tenta aproximar, tem aqui o Vlad, vai dando a cara. Boa flecha ali pra buscar a eliminação, agora sim, vai aparecendo o Knight. Leva o Boltz, troca na sequência, mas aí um 3x1. Boltz vai dando... Nem viu de onde veio essa bala aí. E agora aproximação pra cima ali no Knight. Knight tá aí de AWP, agora chegando aí o Ricciore pra dar cobertura, segura o Spray, leva dois. Bom trabalho do Riccioli, parou o avanço da equipe da Imperial. Contei o Vla aqui por baixo, vem aqui o Boltz, estava amarotado, mas aí o Vla consegue a eliminação. Dois para cada lado, para cima do Knight, leva o primeiro, leva o segundo também. Tá juntando o ritmo, né? E até agora a solução realmente tem sido entrar na bala, né? O Imperial precisa trabalhar um pouquinho melhor os rounds. Vem a pressão pra cima, o Ryze já pega a eliminação, agora vai caindo aí no moedor de carne a equipe da Imperial, totalmente finalizada pela Odd, que o sétimo ponto, 7x0. Maravilha, ele falou assim, Breno, cadê você? Eu vim aqui só pra te ver, olha só. Que maravilha. Um salve pro National Kid enquanto tá rolando o round aí. Perdão, gastei o round inteiro no salve, mas é nóis. É muito isso. Obrigado pela audiência aí, meus amigos. Enquanto vai rolando a pesca ali do Remix, lá por cima, vão tentando entrar aí os dois remanescentes da equipe da Imperial. E agora chega aí, pressiona, viu aí a sombra do jogador. E agora o Riccioli vai partindo pra rotação, pra quem sabe buscar ali a cobertura. Tirou exatamente a cobertura, que era o Vini. Se movimenta, o Boltz está na perseguição dele. Ganha espaço agora, vai tentando aparecer ali pela frente. A leitura do Boltz é perfeita. Agora no 1x1, Remix por cima pra dar balança. Nossa senhora. A equipe da Odd que vem fazendo um CT muito bom, mas aqui é a abertura do Vini, né? Tenho confiança ali, o Knight. Só vai só pra você pedir. Eu não vou falar mais nada, não. Olha lá, olha lá. Acabou o Freotic, rapaziada. Pé gelado, chega. Eu não vou falar mais nada, cara. Acabou o Freotic. Eu vou ficar bem esquecido. Vai rolando uma molotov, conseguiu escapar, agora vem pra cima do Riccioli, a bala não vai pegando. Enquanto aí a movimentação, Glazin leva melhor. Na sequência, Riccioli fica sem balas, acaba sendo eliminado. 3x2, o plant ainda não acontece, agora sim o Jota vai colocando, então... Ali a C4 no chão, chega agora o Vla na rotação. E renovando aí a Smoke, ganha um pouquinho de tempo, tá esperando também a rotação que vai acontecendo lá pelas costas ali do Ryze. O Ryze pode chegar e surpreender ali os jogadores, agora ele vai ganhando espaço, mas vai encontrar de frente ali o Jota. Vamos ver, o Jota vira de costas, o Ryze também. Agora sim ele vai fazendo a limpeza, encontrando ali pela frente, mas deu Jota. Nesse embate importante, agora a abertura do Jota. Enquanto até aqui, a movimentação, o senhor tá de lado, hein? Enquanto aqui o Chelo consegue pegar o abate... Não entendi muito ali, né? A equipe da Odd que ali, não sei se tinha informação da parte da rua que tem o Boltz. Marotadinho esperando ali a rotação aparecer. O Ryze acaba sendo eliminado. Vem aí pra cima aí o Vlazinho, o Boltz. Cortando muito bem. São duas eliminações que deixa aqui o Remix sozinho. Contra quatro jogadores. O Shell tá procurando. Remix ali deu pista. Vai dando linha na pipa aqui, hein? Escutou. Tentando escapar. Agora vem pra cima. O Remix já ouviu toda a movimentação do Shell. E aquele a pesca pra cima do Jota. Pega o abate, vamos ver. Remix vai tentando sobreviver com o seu armamento. Vem aí pra cima pra tentar tirar mais uma arma. E aí o Shell, cara, que o Remix acaba sendo molotovado. Agora vem aí o trabalho da equipe da Imperial. A passagem acontecendo aí pelo Jota, pelo fundo, acaba sendo pescado. Agora tem a presença do AWP no bombsite. Agora vai rolando a flash. Pra ganhar espaço, errou o disparo, fala. Mais na sequência, chega o Shell. Leva o primeiro aqui o Knight. Na teia, a devolução do Shell também. Tem aqui o Riccioli que vai chegando atrasado. Enquanto o plant não acontece, 10 segundos. E agora aí o Riccioli vai partindo pra cima. Vamos ver porque a C4 foi colocada no chão. Fala, já fica em atenção. Se ele vai aparecer na tela dele, vem pra cima, virou de lado. Ele vai conseguir levar o primeiro, mas o Fallen busca a troca e o... Tem a equipe da Imperial até agora buscando essa reação. Agora o Boltz começa com a eliminação pra cima ali do Ryze. Na sequência tem aqui por cima também o Vini, dando aí já a vantagem de dois jogadores pra equipe da Imperial. Tem o Remix. E olha o jogador, Vini tá fazendo a passagem, consegue a eliminação. Agora pelo fundo chega a pressão do Jota. Acertou bastante ali o Remix, já optou por uma movimentação. Tem o Vla também aqui na perseguição. E agora chega o Riccioli, tira ali o Shell. Tem o Jota tá ali por dentro aqui, mas o Vla tá na cola dele. Ele vai chegar agora pra finalizar. Ah. Com tranquilidade, finaliza ali o Jota sem ali mandar aquela facada. Enquanto por baixo tem aqui o Fallen. Vai plantando a C4, opa. Deixa... Agora ali uma molotov, mas ele sabe ali que tem
um segundo jogador, mas quer camuflar essa presença aí do Boltz. E essa Molotov vai dando uma falsa segurança ali pro Vlá. Ele fez a passagem, acaba sendo eliminado, agora ficando num 2x2. Vem a tentativa de redomínio da equipe da Odic. Aqui o Riccioli vai partindo pra cima, ele tenta contornar, vai dar de cara com o Boltz. A bola encaixa pra cima desse. E agora no 2x1, sobra com o Fallen, vem pra cima. Errou o primeiro disparo, vai rolar aí o disparo do Remix. Tá na mão do Boltz agora, vamos ver. Nossa senhora, Vlasinho. Pelo amor de Deus. Jota tem família. Já vai. Já foi, na verdade. Já né? foi. O torcedor da Ótica só pediu 11 e o pisto. Cara, a peso em 50 é uma arma que é viável no pisto, tá? Nossa, mas é uma. Deu uma bala ali que ela foi. Parecia uma bala encontrada, né? Até a bala perdida você tem que encontrar. Olha só aqui o avanço do Boltz. O Rice estava lá para punir essa movimentação, enquanto aqui no bombside da A, já tem a equipe da Logic plantando. São três baixos, agora a quarta acontece, o Vini, somente ele para tentar buscar um milagre aqui contra a equipe da Logic, que conduz muito bem aqui o Piston, né? Por conta do armamento aí, que se perder, o próximo não tem. E olha a abertura do Vlá, conseguindo pegar ali o Jota. E agora tá uma zetada, tem a entrada do Ryze e consegue botar então ali no chão o Shello. E agora chega aí o Vini, conseguiu a trocação, 3 de vida pra ele. Tá de pé lá por baixo, a equipe da Odic chega e investe também aqui por cima. Knight vai fazendo a abertura sempre aí na base de trocas, né? Os jogadores vão juntinhos ali pra cima, vamos ver. Como é que se sai então, faltando 25 segundos, vem aí a abertura. Pra cima, o Fallen pescou ali cego, o Riccioli consegue a eliminação. E agora vai tentando a segunda vez. Enquanto a equipe da Odic tem que partir pra cima, o Knight pega o abate pra cima do Boltz. Na sequência, pressionado aqui o Fallen. E aí o Knight leva mais um. Aí botou no chão o Fallen e agora o round. Fica com o Vini. Vamos ver, que é bom. Olha só a passagem, chegando aqui o Vini, conseguindo parar muito bem. São duas eliminações, a terceira vem agora. Consegue parar o ímpeto da equipe da Odic. E aí, aquele full spray ali no meio da smoke deu muito certo, né? Pra equipe da Imperial, tem aqui o Shello na marcação. Vai passar por ele ali, o Remix acaba sendo finalizado. E o Ryze agora sobra sozinho contra 5. Situação de tem um avanço aqui no Jota. E olha mais avançados ali, olha. Já, se você olhar ali no minimapa, ele vem avançando lá na rua. Mas ele não tá encontrando ninguém. Depois, quando ele volta, o time já tá com a menos, dois a menos, e daí de AW ele não consegue fazer muita coisa. O Fallen conseguiu a pesca ali pra ser no Knight, né? Mas antes disso, o Remix tinha finalizado ali o Boltz pela parte da ligação, deixando na igualdade, né? Agora são quatro pra cada lado, começa a trabalhar ali em direção à parte do sapão. Vamos ver como é que vai ser essa entrada da equipe da Odic, né? Vai posicionando aí a sua flash. Bora, esperou o timing certo, flash vem ali na cara do Fallen, ele consegue a eliminação. Vai tentando chegar de novo, Fallen se movimenta pra dentro do bombsite, o Vlá já consegue a finalização, tem o segundo jogador. O Shello fica cego e o Vlá consegue mais um. E aqui enfilera, o Vini leva dois, Remix na troca. É um x1, vamos ver, porque o Jota vai chegando pelas costas, o Remix não tem informação. Vamos ver se ele vai conseguir encontrar ali o Jota. Ele vai subir? Vai, né? Parece que sim, hein? Tomou ali o caminho pra pegar agora o acesso pra cima, né? Enquanto aí o Jota tá procurando. Sabe que o Remix tava por aqui, né? Então, vai na caça ali o jogador da equipe da Imperial. O Remix acelerou o passo, encontrou aqui o bombsite totalmente livre. O Plant vem exatamente ali posicionamento da lixeira. Tem agora ali por baixo, escalada. Agora vai ser encontrado o Remix! Fecha a conta pra equipe Dodk! Na defesa! Vem pra cima então a equipe da Odic, começando aí então o round com o Jota ali pela parte da varanda. Deu a bola pra cima do Ryze e vai rolando aí a trocação. O Jota recebe ali o HS e com isso a equipe da Imperial se retira ali da parte do meio. Vem a pressão, a escalada pela parte da rampa, vai rolando o avanço. Shello consegue pegar a eliminação pra cima do Riccioli. Vai cair no fogo cruzado, agora vai aparecer o Vini. Bom trabalho de frente. Passa a faca ali pela frente, mas não pega mais aí o Shello. Tem um avanço ali no bombsite B. Faz a volta ali pelo L, pega o primeiro, Cello pega também, Fallen pega mais um e já farma um dinheirinho o Boltz. Leva o dele também e fica fácil. Sabe que tá... Viu a arma, consegue pegar a eliminação, dá uma balaça na mente do Knight. Enquanto o Ryze, a bomba ainda não foi plantada, mas o bomb A está dominado. Dois jogadores ali pelo biscoito, Boltz vai saindo, Ryze...
jogo mais cadenciado agora. Roundzinho, o Jota consegue levar melhor. Boltz também leva. Agora fica um 3 contra 1, Vacão. De repente desandou o round, hein? O Fallen conseguiu pescar ali quando o jogador entrou para plantar e a Odd que não teve muito ali o que fazer. Ficou meio perdido. Vai tentar guardar, mas o Fallen tá ali para dar um balaço. Entende? Enquanto aqui vai rolando a execução, pra dentro do bombsite, também vai chegando agora, Riccioli fazendo a abertura, pega o abate pra cima no Shello, na sequência aqui tem o Jota que também vai pegando o pezinho, vai ganhando espaço, vai conseguindo buscar ali o Flazinho da passagem, mas chegou o Remix, tentando contra-atacar ali com o seu Galil. Sem sucesso ali de buscar o abate, ficando no 4x4, agora a responsabilidade é da equipe da Imperial. Chega, já tem ali pela frente, no escuro são 2x2, abertura sendo efetuada pelo Boltz. Viu ali o Knight, consegue a eliminação, nas costas tem o Vini, pra trabalhar pra ser no Remix. Jota chega, consegue a eliminação, agora vai tomar pressão aqui o Ryze, vai ficando pequeno, mas aí consegue ali o abate também o Riccioli. Ficando no 2x1, Fallen sozinho, vai correr! Não vai conseguir retomar, e essa palhaça do Ryze! Nossa senhora! É uma porta! Enquanto vai rolando o avanço, a equipe da Logic chega, então... Agora pra começar aí a tentar desenvolver, mas enquanto isso o Boltz leva melhor pra cima do Riccioli. Na sequência tem aí mais um abate pra cima do Remix. E o Fallen pegando um abate pra cima do Knight, começa a reação da equipe da Imperial, hein? São 3 baixas agora na trocação e o Vini, cada um entrando no canto. Realmente a equipe da Odd que nesse round tá perdidinha da Silva, né? Foi ganhando as trocas o time da Imperial, né, Kepão? Foi... pegando duelos atrás de duelos, foram ganhando. Já chega então a pressão ali pra cima do Boltz. A flash veio, vem agora a abordagem aí. O Boltz não desiste, pega ali o Riccioli de lado. É, agora com mais liberdade também. Shello pegando o Knight. O Vlazinho fez aí a cobrança e conseguiu trazer de volta. Mas que nessa tática de contato, a equipe da Logic vai levando a pior, né? Os CTs estão conseguindo buscar essa primeira eliminação. O Remix também fica guardando ali o acesso... que vem no bombsite da A e agora chegou a engage pra cima do Vini, que tá avançado, hein? Pressão vem, a granada também, conseguiu passar. Não esperava mais essa reação do Remix. Olha a eliminação que ele pega. E agora tenta partir pra cima, a batida ali o Ryze. Remix errou. Fica sozinho contra 2 jogadores. Vem aí, incendiário e agora aí a trocação. A longa distância fica com o Boltz e o 7x3, ponto da Odd, né? E agora vem aí o empate. Chegando pra cima, o Boltz consegue levar o primeiro. Vai ser trocado ali pelo Ryze. Não esperava o segundo jogador. Fallen aproxima, o Ryze levou também aqui o Vini. Olha só o momento que vai acontecendo. E agora sim o Fallen parte pra cima do Vla. Finaliza 3x2. Tem a vantagem que me dá Odd, hein? Aí o plant vai sendo confirmado ali no bombsite da A. E agora tomando posição de pós-plant. Vamos ver como é que vai trabalhar esse retake a equipe da Imperial, hein? Imperial começa a se organizar. São 2 jogadores, Shello e Fallen ali pela frente. E agora aí tem aí o Fallen que vai mirando ali na parte do buraco. Enquanto vai aparecendo o Shello, eles vão ganhando espaço. Tentando chegar aí na mediação, mas tá difícil, viu? Tá difícil esse retake, acho que não vai nem acontecer, na verdade, o retake. É, tem dinheiro, né, Kepão? Se fosse pra tentar ali, conseguiria fazer um formado na próxima rodada. Fallen... estão tentando ali meter o louco, mas agora vai chegando, defesa vai rolando, e aí o Ryze salva a pátria então para a equipe da Odd, que 8. Perigoso jogar nessa trocação de round contra o time da Odd, que ontem ela provou isso, que é bom. Enquanto o Fallen vai vencendo aqui o Vlazinho na entrada, tem aí o avanço acontecendo, chama no meio da smoke, aqui o Knight também. Vai ficando uma trocação e aqui o Knight encontra a bala para cima do Shello. O Jota acaba sendo molotovado, tem que recuar o posicionamento. O plant vem aí do Ryze, bem atrás da estátua, agora chegando ali a equipe da Odd. Tem agora a flash acontecendo, o Knight vai queimando também. O Boltz consegue a eliminação pra cima ali do Riccioli, deixando tudo igual. São 3 jogadores pra cada lado. E agora tem aí o Knight, vamos ver porque aí a movimentação por parte da equipe da Imperial que começa a pressionar aí o bombsite. Vem aí com o flash, tentando fazer o avanço do Boltz, chegando, tem jogador Nilba. E espera o momento certo enquanto o Ryze acaba sendo abatido. Vem pra cima no Remix, o Boltz consegue vencer a troca. E agora o Knight vai se derrubando pelo Vini! Retrasado, né, que eles levaram a melhor. Vamos ver o avanço da Eltic aí, que é bom. Vem pra cima, o Fallen já conseguindo a pesca agora o Vini, vai enfileirando os jogadores. A equipe da Eltic que acaba perdendo a sua linha de frente. E agora a trocação chega pelo meio, Riccioli tira ali o Boltz da jogada, agora vem aí pra cima, o Ryze se movimenta, o Ryze aí trocou a arma, né, tava de AWP ali, o Remix tinha deixado então essa herança ali pelo caminho e aí optou por uma tentativa ali de pesca
pra cima do jogador da equipe da Imperial. Agora vem aí o trabalho de abordar ali o meio. Pareceu e eu falei, é muito rápido, cara. A mira tava embaixo, né? Tá tranquilo ali. É, a Molotov aí pra tirar o jogador de posição. Tira ali o Vini da proximidade. Oh. O Ryze vai pegando aqui o Jota. Se ficar botando a cara, vai tomar, hein? Enquanto vem a flash. Tentativa agora, ele enfileira dois. E o Shallow faz a vingança. E o final. Pra segunda metade, o segundo pistol, então, valendo pra vocês. Aí o Shallow já conseguindo aí a vantagem com o abate pra cima do Remix. É o Knight. Longa distância não é com dual biletas, né? Já tirou a cara, recuou um pouquinho. O Shallow chega pela parte da ligação. A gente vai acompanhando ali o passo a passo da equipe da Imperial. Se olhe. Exatamente. Agora a movimentação ali, o Shallow já carimba também o Blazinho. Vai sendo surpreendido, o Riccioli leva dois. Conseguiu atrasar bastante aí a equipe da Imperial. E agora chega o Vini. O Plant vem na sequência ali também colocando agora aí a C4 no chão. Aí o professor vai deixando aí essa incendiária enquanto o Ryze vai se aproximando. Chega a equipe da Odic também para tentar retomar esse bombsite. Agora sim, já tomando posição. O Fallen vai ficando juntinho ali do Vini. Esperando ali o gap de oportunidades também a equipe da Odic. O tempo vai passando. Tem aqui o Ryze. O Ryze vai fazendo a abertura. Vai clicar na C4. Vai atrair então a marcação da equipe da Imperial, que tem que fazer agora o avanço. E aí vem pra cima. O Knight acaba sendo eliminado. E aí na sequência o Ryze leva o primeiro. O segundo tá pela frente. A bola não encaixa. E o Vini volta pra fazer o serviço. Smoke chega, conseguiu tirar a visão, mas os jogadores já estão dentro. Agora o Remix vai aguardando ali o sinal, e o sinal vem. É a flash, mas aí o Shallow, boa abertura. Pra pegar a eliminação pra cima do Remix, vai rolando o avanço. E aí o Riccioli não conseguiu dar a cobertura. O Shallow chega pra fazer o plant agora. E a equipe da Imperial vai demorando um pouquinho, enquanto o Boltz pega o abaixo pra cima do Riccioli. Fica no 4x3, Knight faz a movimentação correta ali pra pegar o Jota. Na sequência ele tenta partir pra dentro do bombsite, agora vai rolando o avanço. Enquanto o Knight acaba sendo abatido, o Ryze também pisa no acelerador, o Vla vem com ele. São dois jogadores apenas, vamos ver, porque o Shallow não dá cara, o Ryze vai contornando agora. Pra tentar buscar o Boltz, vamos lá, ele vai fazendo a abertura, o Vla pega a eliminação, ele leva o segundo. E aí o Fallen que tava escondido, vamos ver, é a última esperança da equipe da Imperial. E agora o Fallen vai dar cara, ele vai contornando. A cobertura falha e o Fallen vai garantir o round pra equipe da Imperial. Muito forte nesse momento. A gente falou aí que o Thiago tinha que aparecer um pouquinho, né? E vem aparecendo. Olha essa briga, hein, cara. Olha essa briga que tá acontecendo aqui. Não tá conseguindo pegar a arma. É, a arma ficou um pouquinho pra lá, mas são duas baixas agora pra equipe da Imperial. Esse olha, ia sendo ali molotovado, conseguiu escapar ali com utilização ali da sua smoke, né? Enquanto tem aqui o Ryze, vai chegando pelas costas. Nossa, que ota! Você nessa dificuldade de armamento e desde ontem aí vem conseguindo colocar pontinho atrás do outro. A 5-7 tá cantando ali do Knight. Cantou muito, cara. Duas balaças. Consegue pegar a eliminação. O Plant vem aí com o Shallow. 1x4. Não vou falar aí que é capaz, mas que os oponentes estão ali com dois jogadores de pistola, né? Pela base, agora chegando, trocação. O Shallow deu ali bastante dano, agora vai encontrando pela rampa também a pressão. E agora sim o Ryze deu a cara pela parte do escuro e finaliza. E vai adentrando agora esse bombsite. Ele vai rotacionando, tá com pouca vida e o Plant vem, hein? Plant vem aqui no bombsite da APA. Rapidamente já tem aqui na mediação aí o Knight. E olha a movimentação do Fallen voltando ali pra parte de entrar no bombsite, mas aqui o Vini abre muito bem. Pega a eliminação, agora ficando no 2x2. Vai deixando a smoke, atraindo então a marcação. O Knight vai no defuse. Vamos lá, porque vai estar defusando tudo. O Jota não acredita, o defuse vai direto. O ponto não ia ficando pra equipe da Odic. Tirou em cima, a Remix agora vai tentando. Mais uma vez, mais um ponto, mais uma vez. A equipe da Imperial vai aproveitando muito bem ali o caminho. E agora aí tem o Knight, que pode causar o estrago ali. Chega pelas costas e vai levando dois. E aí conseguindo tirar aquela vantagem adquirida, mas aí o Shallow já traz de volta. São três para cada lado. Continua a caminhada da equipe da Imperial. Vai agora a rotação acontecendo. Eles vão limpando ali a parte do biscoito. E também a C4 vai aí em direção ao bombsite da A. Tentando chegar ali na mediação. Tem aqui o Ryze. O Ryze está dividido ali. O foco são duas entradas para dentro dessa área de bomba. Vamos ver como é que vai ser trabalhado. 50 segundos, Vacão. Que só você vê nesse momento? O time da Imperial, ele tá dominando esse meio muito mais rápido, né?
do que o time da Odd, que consegue pelo menos ali fazer o cover de quando perde o jogador. E olha essa entrada aqui do Jota. Caixa pra cima ali do Ryze, consegue botar então agora C4 no chão. A situação dá uma azedada agora pra equipe da Odd. É a movimentação, a flash veio, conseguiu escapar ali o Boltz, mas aí na sequência o Knight recupera a visão e consegue botar a eliminação. Agora chega no Remix, na troca, 1x1 contra o Cello, vem pra cima agora, vamos ver quem que leva, o tempo é da Imperial e o round... Alaska, aqui tá difícil hoje, hein? Quando vem chegando aqui o Cello, apertura, trocação e aí o Cello leva a melhor. Conseguiu vencer aqui o Jota também, a trocação contra o Remix. Vai rolando a flecha ali pra cima do Flota, totalmente cego. Bom trabalho de utilitários da equipe da Imperial. A progressão é pro Mobsite da B. A invasão sendo definida nesse momento. É um 4x2. Vamos ver se a equipe da Odd que ainda tem forças. Agora pescando ali o Ryze. Sobra apenas aí o Riccioli sozinho contra 4. Vamos ver quem leva. Riccioli se movimenta, vai tentando ainda. O último milagre necessário pra equipe da Odd. Vem aí pra cima, deixa uma smoke, vai ser encontrado! E a Imperial leva o título da Brasil Premier League!